Quer transar? Eu sou toda sua. É, a ideia é boa, gata. Olha, querida, toma um banho. Vamos sair pra jantar, ouvir um pouco de jazz, jantar à luz de velas, que tal? Que... Oi, o que, que eu fiz? Você é bom demais pra mim! Ah, peraí. Não posso usar essa filmagem. Tá filmando isso? Claro. Mamãe disse que eu tinha que ser agressiva e conseguir a matéria. O que, que ela tem? É, ela recebeu um golpe duro. E todos nós vamos ter que ajudá-la a juntar os pedaços. Não sei não, pai, mas eu acho que ela está exagerando. Ela está fazendo um drama muito grande. Não, é como... Lembra de quando foi expulsa da torcida organizada? Por que você tinha que lembrar disso? Pronto, agora tá um a um.